14º desafio começando. Aê! Vamos! Isso aí! E aí, bom dia! Bora então! Oi, Alex! Aí, oi! Ó o PDA chegando. Vamos que as vai! Recorde de público hoje. Aham, show, né? Aham. Vambora. Não termina mais isso aí? Hoje recorde de público. Não consegui ainda fazer a contagem final. Tudo ok? Tranquilo, tranquilo. Fica tranquilo. Vamos! Feito PDA! Vamos! Essa dupla tem meu respeito. Opa! Vamos lá, pessoal. Vamos, Camila, vamos, Zildo. Vamos! De pirar o cabeção. Vai, muito hoje, bom, né? né? Vamos colocar pra Entrada no parque. PDA no Canoas Park Shop. show de bola. 1, 2, 3, vamos! Vamos! Olá!
mais fácil. Vamos, PDA! Dale! Eu não tenho esse E aí, gente? Alex, vou passar por ti, Alex. Vai, olha firme. só, que orgulho. Aham. 14º Desafio PDA, Horto Florestal. Pelo menos tem sombra. Bah, ali dava uma foto tri, ó. Aham. Vamos tentar fazer na volta. Não vai subir a ponte. Ah, que pena. Sem fazer. Vai botar a bundinha pra trás, bota a bundinha pra trás. Peraí. 14º Desafio PDA. Ah, bichinho. Não é fácil. Por isso que o nome é Desafio. Desafio PDA em andamento. Subida do Horto Florestal. Mais 1 quilômetro ainda de subida. Vamos lá. Aí, Renato. Tranquilo. Vamos bastante. Se subir o horto, chega até em casa. Ah, vamos sim. Essa é minha...